Bom pessoal, estamos iniciando aqui o módulo 3 do curso WS HTML5, onde a gente vai falar do conceito OCSS, ou CSS orientado a objetos. Vale deixar claro aqui que a gente não vai trabalhar com o framework OCSS, que não é uma ferramenta tão boa, mas sim o conceito aplicado nessa estrutura, que é escalável, aplica o reuso e tem muita praticidade na hora de você desenvolver seus projetos. Vamos iniciar então nossos estudos? Primeiramente, entendendo os conceitos de OCSS. Quando você aplica essa estrutura, você passa a tratar os elementos das páginas como objetos. Você dá a eles responsabilidades claras, aplica o reuso, pois você cria classes fragmentadas que vão tratar de um único objeto e a combinação dessas classes vão produzir outros elementos e ele tem maior escabilidade, porque você passa a não ter que reescrever o CSS a todo momento. Quando você tem uma estrutura pronta, você passa simplesmente a reusar esses elementos, combinando de forma diferente. Ao aplicar esses conceitos, cada entidade se torna um objeto único. Você tem objetos para fazer box. Para fazer botão, para trabalhar com containers e para fazer o estilo. E a partir daí, a gente cria classes que podem se atrelar, ou seja, se agrupar a um elemento de estilo, para fornecer ferramentas como se fossem métodos. E a combinação desses métodos fazem o estilo dos blocos diferentes. Quando a gente tem essa arquitetura, a gente passa a ter um CSS mais eficiente, porque ele é muito dinâmico na hora de construir. Vamos dar uma olhadinha aqui nos conceitos dessa arquitetura. Primeiro a gente tem a estrutura. A estrutura em OSSS, ela prega que você tem que separar os elementos visuais dos elementos de estrutura. Ou seja, você tem uma classe para fazer o padding, o edit as margens e você vai ter outras classes para fazer background, cor de fonte, entre outros elementos de estilo. Então você separa os elementos estruturais e a combinação desses elementos te fornece muito mais ferramentas. Quando a gente faz isso, os nossos elementos ou os nossos objetos, nesse caso, passam a ter uma escalabilidade muito maior, porque a combinação dessas classes vão criar vários elementos e você passa a não ter mais que reescrever o CSS. O conceito ainda de CSS aplica o padrão visual, ou seja, um objeto ou uma classe deve ser construída pelo que ela vai fazer visualmente. Você nunca vai criar uma classe ponto .Reader. Você vai criar uma box que, ao ser combinada com outros elementos, vai construir o seu reader. Então, você consegue reusar ela em todo o documento de forma diferente. Quando você aplica essa estrutura, você tem o reuso e não a reescrita, que é bem interessante para a gente e aumenta muita produtividade. Depois, a gente tem aqui o agrupamento. O OSSS trabalha como se você tivesse skins, ou seja, você cria uma classe Box e, a partir dessa classe Box, você vai criar métodos, ou seja, classes que vão complementar essa Box. E, a partir daí, a gente passa a agrupar essas classes com o prefixo box. Então, a gente teria box, box, tracinho, cor 1, box, tracinho, cor 2 e assim por diante, tendo tamanhos e várias variações. Sempre, então, que a gente identificar um padrão visual de uma classe, a gente deve agrupar esses elementos para fazer o uso mais facilmente. E por fim a gente tem a dinâmica. Todo objeto que a gente construir, ou toda classe que a gente construir, ela deve permitir a dinâmica de uso. Quando você faz uma alteração visual, você pode fazer isso somente no CSS. Obviamente que, se você for trocar o padrão de estilo dentro do seu site, você vai ter que trocar as classes aplicadas, mas você não vai criar o CSS novamente, você simplesmente vai trocar as classes do elemento para fazer o reuso dele. Por isso é muito interessante que nessa dinâmica a gente crie grupos com responsabilidade clara, ou seja, a gente vai ter um grupo para fazer botões, um grupo para fazer box, outro grupo para configurar links e assim por diante. Então, esses são os pilares do OCSS. Vamos continuar aí? A gente tem agora a usabilidade. Quando a gente começa um projeto de CSS, começa a estilizar o nosso site, a gente tem aí um processo de estilização. Vamos dar uma olhadinha aqui como se a gente estivesse utilizando uma box. Primeiro a gente define o tamanho, depois a gente coloca um background faz os efeitos, define o visual dele, como os elementos vão ser dispostos e servidos aí dentro dessa box e realiza o posicionamento, ou seja, vai ser uma modal, ou vai ser uma última box de uma lista, floatada right, enfim, vários usos de posicionamento. No momento que a gente vai construir outra box, a gente repete todo esse processo, fazendo um novo estilo e assim por diante, percorrendo do header ao footer do nosso site. Esse tipo de marcação é bem comum no mercado. Muitos de nós desenvolvedores usam. Eu também apliquei por muito tempo isso até conhecer os conceitos de CSS. O que acontece é que você reescreve várias vezes a mesma coisa. Você tem elementos parecidos. Seu site tem uma estrutura global que você pode aplicar e padronizar. Quando você passa a padronizar, você tem mais ou menos um CSS de box, como a gente tem nesse exemplo box-size 1 bg1 ou poderia ser box header, box footer, box container, né? Vários padrões de estilo que você passa a construir. Então, no exemplo aqui, pessoal, eu tenho box-size 1 bg1, box-size 1 bg2. E aí eu tenho box-size 2 com bg1 e 2 também. É muito bom esse uso, a gente consegue reutilizar eles. Mas perceba que aqui embaixo eu tenho um ponto .shadow, que seria apenas para aplicar box-shadow nesses elementos, tem um radius, que seria apenas para aplicar radius e um lash para jogar o meu elemento a ride, caso eu tenha mais elementos em line block. Quando eu tenha a combinação dessas classes aqui em cima, se eu for aplicar esse modelo de CSS, eu teria, por exemplo, box-size 1, bg box 1, shadow, box-size 1, bg 1, radius, box-size 1, bg 1, lash. Já seriam três classes a mais. Se eu quiser com shadow e radius, eu já teria mais uma. E se eu quiser com os três, mais uma. E agora, se eu quiser shadow e lash, mais uma classe. Aí eu já teria umas 5 classes apenas para fazer um elemento visual. E se eu quiser fazer isso para todas as boxes aqui, eu vou ter 15 classes, 20 classes a mais. Ou seja, eu não tenho reuso. Eu estou reescrevendo as classes para aplicar diferentes estilos visuais. Quando a gente aplica o CSS e fragmenta as classes, a gente passa a combinar elas para definir o estilo visual. Ou seja, nesse mesmo exemplo de construção, eu teria uma classe box, definindo paddings e imagens, teria os dois sizes aqui, definindo, por exemplo, 50%, 25%, e teria o BG1 e o BG2, cada um com seu próprio background. Quando eu aplico isso aqui, se eu quero o box size 1 bg1, eu aplico o box dou um espaço aplico o box-size 1 e dou mais um espaço e aplico o box-size 2 no momento que eu quero shadow eu simplesmente dou um espaço e passo o shadow e assim com as outras classes se eu quiser alterar o visual basta eu trocar a classe eu não preciso reescrever o css e aí a gente tem o reuso e a escalabilidade aplicada e 100% usual temos agora, pessoal, o estilo produtivo. Eu fiz aqui uma representação de PHP orientado a objetos com CSS orientado a objetos para que a gente entenda melhor esse conceito. Quando a gente tem um ambiente orientado a objetos no PHP, a gente inicia nossos trabalhos instanciando a classe. Então a gente tem box igual a new CSS Class. Logo depois, a gente tem os métodos que são responsáveis por realizar os trabalhos dessa classe. E nesse caso, a gente tem o size definindo o tamanho e o BG definindo o background. A gente teria também aqui... Uma classe helper de estilo, para aplicar o shadow e o lash, que seriam aplicações não utilizadas somente na classe box, mas sim em outras classes da nossa aplicação. Perceba que o ambiente, pessoal, é praticamente igual. A gente tem aqui no CSS orientado a objetos a classe box. Essa seria a nossa classe do PHP. A gente teria os métodos aqui, tendo size 1 com width de 23,5%, que serviria quatro box inline. A gente tem o size 2, com width de 48% servindo duas box inline. E a gente poderia criar outros tamanhos de box para poder servir melhor ao nosso layout. Depois a gente tem aqui o BG1 com background light coral, onde a gente teria também o BG2 com dark red. Então perceba que aqui a gente tem os nossos métodos. Óbvio que a dinâmica de construção não é igual ao do PHP, mas o ambiente é o mesmo. E é daí que sai esse conceito de OCSS. E na nossa aplicação aqui, a gente também teria as helpers de estilo, que tem o shadow aplicando simplesmente box-shadow e o lash definindo a última box da nossa linha. A gente também poderia ter aqui como helpers a clearfix, a borderradios, entre outras classes que serviriam não somente para o grupo de box, mas também para um grupo de botões, de links, entre outros. Para quem já trabalha com PHP de Objetos, sabe que a arquitetura é muito mais produtiva. E quando a gente tem essa arquitetura no CSS também, a gente passa a ampliar nossa produtividade também na aplicação do estilo. Porque perceba que nessa estrutura a gente começa a aplicar o reuso, começa a combinar as classes para criar novos elementos de estilo e não reescrever o CSS a todo momento. Então por isso que esse modelo tem alta produtividade. Como a gente está trabalhando aqui com conceitos mais avançados, a gente vai ver agora também algumas dicas sobre boas práticas em CSS. Primeiro, vamos ver os seletores. Nesse exemplo aqui, pessoal, eu estou marcando um menu. O que a gente entende quando a gente começa a fazer a marcação é que o navegador vai entrar na nossa classe menu, depois ele vai vir na uli e na li da menu até chegar ao menu link. E, na verdade, isso não acontece. O navegador realiza a leitura dos seletores da direita para a esquerda. Ou seja, primeiro ele Vai pegar todos os menu-link, depois ele vai pegar todas as lists, todas as ulis, até chegar no menu. E o que você tem aqui é um tempo ocioso de renderização. O navegador vai demorar mais para renderizar essa marcação. Veja que nesse caso aqui, a gente pode simplesmente eliminar a uli ali, porque a gente vai ter uma menu-link dentro de uma classe menu. Dois seletores são mais do que suficientes para você marcar qualquer elemento do HTML, tá pessoal? Então sempre tente realizar essa arquitetura, dois ou se possível ainda um, e aí você vai ter uma performance de renderização muito mais alta. Depois a gente tem aqui algumas coisas que a gente pode evitar. Primeiro a gente tem o seletor global asterisco. Prefira um reset. O que acontece pessoal? Quando você utiliza o seletor global, o seu navegador vai percorrer todos os elementos HTML para fazer a renderização. Então ele vai pegar todos os headings, todas as divs, todos os elementos de HTML5 até aplicar todo aquele estilo. Novamente a gente tem a performance prejudicada. Eu ainda utilizo o seletor global porque eu acho ele prático, tá pessoal? Mas prefira um reset. Óbvio que a gente tem vários outros problemas para resolver antes de uma performance em CSS, mas em um momento final talvez seja interessante você vir e prestar atenção nisso também. Prefira uma last. O que acontece, pessoal? O dois pontos abre os seletores do CSS3, onde a gente tem o Last Child, o Last of Type, o NTH, que são seletores para você fazer posicionamento ou para aplicar um estilo definido em o que seria o um índice de uma marcação. Por exemplo, você tem quatro boxes inline e você quer atacar simplesmente a terceira box. Você poderia utilizar o NTH. O que acontece aqui é que os navegadores ainda não renderizam muito bem os seletores CSS3. Então, quando possível, prefiro uma Last. E aqui, pessoal, eu marquei em vermelho porque isso a gente deve evitar, a gente não pode utilizar. O h1.title aqui está representando uma classe qualificada. No momento que você cria qualquer elemento HTML e cria uma classe atrelada a ele, você está dizendo que essa classe só vai servir para esse tipo de elemento. No momento que você precisar daquele CSS ou daquele estilo visual novamente, você vai ter que reescrever a classe. Então, nesse caso aqui, do h1.title, você poderia criar um .h underline e você vai ter uma classe que vai poder ser reutilizada. Então, nunca qualifique suas classes CSS. E por fim, a gente tem aqui o um não importe. É comum hoje a gente trabalhar com modularização no CSS. E aí a gente começa a separar os arquivos em tema, em estilo visual, em estrutura, em paleta de cores, entre outros. O que acontece é que a gente passa a ter vários arquivos CSS. E na hora de desenvolver, fica muito mais prático você dar um import para pegar CSS de outro arquivo. Só que isso faz um reflow. Toda vez que acontece um import, o navegador para para renderizar aquele outro CSS. E depois continua. Então não utilize o arroba. Sempre prefira o link de referência style sheet quando você for pegar um CSS. Outra dica interessante, você vai ver aí durante o módulo, quando eu for desenvolvendo, é separar o seu CSS em apenas dois arquivos um que vai ser o seu arquivo de bootstrap que a gente já vai falar sobre isso e o outro que vai ser o css personalizado ou próprio daquele projeto mas eu vou dando dicas aí sobre isso também durante o módulo e por fim a gente tem aqui a categoria do que você deve praticar Primeiro, separe a estrutura do estilo. Quando você aplica essa separação e cria os seus grupos, você consegue reutilizar as classes com mais facilidade, porque você tem uma classe simplesmente de estilo que pode ser aplicada num box, que pode ser aplicada num link, entre outros. Quando você mescla o estilo com a estrutura, você não consegue reusar tanto essa classe. Então é interessante sempre você separar. Cuidado com o grid fixo, tá, pessoal? Eu até diria, não utilize grid fixos. Por quê? Quando você tem uma classe widget 960, utilizando um grid de 960 pixels, você acaba engessando o seu HTML e o CSS. No momento que você tem que fazer aí uma atualização para melhorar o layout e quer mudar essa box, você vai ter que desenvolver uma nova classe CSS e ainda alterar no HTML. É normal quando a gente vai fazer um teste AB ou fazer aí uma atualização de layout, alterar as classes no HTML, mas criando uma nova estrutura visual, não reprogramando isso. Quando você utiliza grids fixos... Ao fazer uma atualização, você acaba perdendo o que você fez. E se você faz grids fluidos, você tem uma aplicação a mais para resolver o seu problema. Ou seja, você não precisa reprogramar todo HTML, você simplesmente troca uma classe e as outras páginas não são afetadas. Durante todo o módulo agora, a gente vai criar os nossos containers todos fluidos, focando ainda mais aí no primeiro pilar de design responsivo para você entender bem como funciona e já criando um layout que vai ser fluido tanto para tablets quanto para PCs. Então você vai entender melhor sobre esse grid durante o módulo. Estilize no CSS, não no HTML. O que acontece, pessoal? Geralmente a gente cria classes .header ou uma classe ponto .footer. Quando você faz isso, por mais que você faça o CSS num arquivo de CSS, você está executando a estilização no HTML, porque você está dizendo que aquele estilo é específico da header. Na praticidade, dá elas por elas você fazer o CSS diretamente no HTML ou fazer em um arquivo separado, porque você está aplicando especificamente para aquilo. Quando eu falo estilismo no CSS e no HTML, o conceito é você criar classes que se adaptem ao seu HTML e com a combinação dessas classes você consiga criar seus elementos. E aí, quando você precisar alterar um visual, você simplesmente troca a classe e não estiliza novamente. Você reusa sempre. E por fim, cria o seu Bootstrap CSS. Eu botei botei aqui o OCSS porque é o assunto que a gente está abordando, é o conceito que a gente está aplicando. Mas você poderia criar um Bootstrap com Dry CSS ou com SMACS, ou aplicar o seu próprio padrão. O Bootstrap, pessoal, para que você entenda, não é o framework Bootstrap. Esse framework foi desenvolvido sobre o conceito de Bootstrap e esse conceito fala sobre inicialização. O Bootstrap no CSS quer dizer que você parte de um estilo padrão e tem uma arquitetura pronta para iniciar seus projetos. E a gente vai aprender a criar isso utilizando o OCSS. Agora que a gente já tem todos os conceitos de OCSS, de estilo produtivo e tudo mais, vamos aprender a aplicar isso na prática e fazer a estilização do nosso projeto já aplicando todos esses conceitos.